A nova foto no cenário da nossa fotógrafa Fernanda Simão. Esta foi uma semana bastante agitada no mundo da política. Em mais um desdobramento da Operação Lava Jato, a Polícia Federal esteve na casa de três senadores. Entre eles, Fernando Collor, ex-presidente, que teve carros de luxo apreendidos. O presidente da Câmara, Eduardo Cunha, que agora há pouco fez um pronunciamento na televisão, teve panelaço em alguns lugares, foi acusado por delatores na Operação Lava Jato de receber 5 milhões de dólares em propina. Reagiu se afastando do governo e declarando agora abertamente que é oposição. O ministro da Justiça, essa semana, também foi convocado a prestar depoimento na CPI da Petrobras e esclarecer o caso das escutas telefônicas que foram encontradas na cela do doleiro Alberto Youssef. Você tem perguntas para o ministro da Justiça? Mauro Taliaferri? As perguntas já começaram a chegar. Boa noite, Mariana. Boa noite a todos. Você usa pelo Twitter a hashtag Mariana Godói Entrevista. Manda a pergunta para a gente que a gente repassa para o ministro aqui. Mauro, de olho em tudo que chega pela internet. Eu chamo agora o ministro José Eduardo Cardoso Obrigado. ao vivo para o nosso palco. Obrigado, Mariana. Dado o tamanho do meu salto, eu não desci esses degraus <laughs> para não correr o risco de cair hoje. Bem-vindo. Muito Obrigado, obrigada Margarita. pela participação aqui em São Paulo. Pegou muito trânsito para chegar? Não, até que foi tranquilo, viu? Foi tranquilo? época de férias, tal, as coisas são mais, mais, mais light aqui em São Ai, Paulo. Ah, eu não sei. Então o senhor chegou bem no horário certo, porque a gente <laughs> levou umas duas horas para chegar hoje aqui é até mesmo? os estúdios. É verdade. Teve eu cheguei um rapidinho. Caminhão na marginal. Ministro, é, além de tudo isso que aconteceu essa semana, tivemos também, num período muito curto, dois ex-presidentes. Sendo investigados o presidente Lula por tráfico de influência no exterior, o ex-presidente o ex Fernando Collor é, na Operação Lava Jato. É um momento único na política, não? Ele é um momento diferenciado, Mariana, e que acho que nós temos que entender, até para poder é, compreender exatamente o que, que determina isso. É, há muito tempo, eu diria que desde o início do governo do presidente Lula e durante o governo da presidenta Dilma, se criaram mecanismos que permitem você colocar a uma série de questões. Ou seja, você tem autonomia nos órgãos, como a Polícia Federal, tem autonomia no Ministério Público, onde nós colocamos lá, através de uma escolha de respeito à lista, eh, procuradores que, que agem com autonomia, criou-se uma CGU forte uma série de mecanismos foram criados. E, claro, isso Cria uma nova realidade, uma nova ambiência no país. Antes a Polícia Federal não tinha essa autonomia? Não, não se investia tanto nessa autonomia, você não colocava pessoas que agiam com independência, você não, não, não tinha uma garantia é, de que se respeitasse as investigações é, com a liberdade que hoje se respeita, embora nós não possamos jamais admitir o desrespeito à lei, o abuso de poder, o desvio de poder praticado por policiais. Mas a verdade é que nós temos que nos acostumar com esse novo momento, inclusive para não sermos injustos. Uma pessoa ser investigada não significa que ela é culpada. Nós ainda não nos habituamos com isso. Investigar, às vezes, pode ser investigar algo que procede, algo que não procede. Então, portanto, é uma nova realidade em que há investigações, mas não podemos jamais ter um juiz de culpa sobre qualquer pessoa que seja e investigada. E para evitar essas condenações antecipadas e os pré-julgamentos, é importante também que não haja vazamentos. Ah, sem dúvida. O que, que o senhor pode falar sobre esses vazamentos que vem é sair? Muito é muito ruim. É muito mas ruim, mas são. Eles são seletivos? Porque eles são muito frequentes também. São muito frequentes, muitas vezes são seletivos, vazam-se algumas coisas, outras não se vazam, e são criminosos. Ou seja, quando tem um sigilo, é justamente para garantir a boa investigação e fazer com que pessoas que são investigadas não sejam expostas a uma opinião pública antes da hora, antes que exista uma sentença condenatória. Se o vazamento é criminoso, então os delegados, os agentes, os. Procuradores, essas pessoas também são cúmplices. Quem vazou é criminoso. E é por isso que toda vez que ocorre um vazamento, nós determinamos a abertura de um inquérito policial para apurar, porque o sigilo tem que ser respeitado. Não é fácil apurar porque o jornalista legitimamente, pela Constituição, tem o direito ao sigilo da fonte. Agora, quem vazou tem que ser responsabilizado. Pegou vazando, tem que ser punido. Bom, mas é muito difícil de pegar, né? Porque é, é a fácil. única coisa que tem para fazer. Nós pegamos já, viu? Nós tem alguns casos que nós estamos próximos de quem vazou e já houve casos no passado em que pessoas foram punidas por terem passado para órgãos de imprensa eh, informações sigilosas. O que fazer para tentar impedir novos vazamentos? Primeiro, investigar e punir. Em segundo lugar,. Fazer ou tomar medidas de cautela que nem sempre são fáceis, porque os processos ou os inquéritos tramitam por várias instâncias, para se identificar quem que efetivamente pode ter vazado num certo momento. Todos esses cuidados nós estamos procurando ter. Agora não é simples, mas o que nós podemos fazer quando o vazamento ocorre? Investigar e apurado, punir. Muitas perguntas já estão chegando para o senhor pela internet. Vamos saber aqui com Mauro Teliaferri. Mauro. As pessoas já, já vinham perguntando sobre os, os vazamentos. Eu queria aproveitar e fazer uma pergunta para o senhor. A Polícia Federal está dentro do, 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 da abrangência aí do Ministério da Justiça. O senhor é o chefe, em última instância, da Polícia Federal. Até que ponto o senhor tem acesso aos inquéritos? Até que ponto o senhor sabe das operações que vão ser conduzidas? Até que ponto o senhor sabe dos depoimentos que estão sendo colhidos? O senhor na ficou Polícia sabendo Federal? antes que iam na casa do Collor? Não. Como é que funciona isso? O ministro da Justiça ele é o chefe da Polícia Federal, de fato, do ponto de vista administrativo. Do ponto de vista do inquérito policial, ele é regido pelo Código de Processo Penal e ele é tocado em sigilo. Se o ministro da Justiça souber antes, há um crime também. Eu sou avisado das operações no momento em que ela é desencadeada e no momento em que um eventual vazamento não possa comprometer a atividade policial. É assim que ocorre e é assim que nós achamos correto que ocorra. Ou seja... que ponto o senhor tem a compreensão dos seus pares políticos dessa sua posição? Ah, é difícil, Ju. Eu costumo até dizer que eu sou criticado dentro até de uma dimensão esquizofrênica, Mariana. Por, por quê? Tem horas que, quando você tem a investigação de gente da oposição, se diz o ministro da Justiça está instrumentalizando a Polícia Federal para atacar a oposição. Quando gente da situação é investigada, se diz o ministro não controla a Polícia Federal, o ministro fraco, o ministro tíbio. É nem uma coisa nem outra. Então o que, que o ministro da Justiça faz com a polícia federal? Garante autonomia de investigação e coíbe abusos, pune quando houver o desrespeito à lei. Houve abuso no caso da apreensão dos carros do ex-presidente Fernando Collor? Veja, se houver abuso em qualquer dimensão, eu atuarei a partir de uma representação ou de informações que me cheguem. O que eu posso te afirmar é que todas as ações da Polícia Federal, neste caso da Lava Jato e nessas apreensões, decorreram de ordem do Supremo Tribunal Federal, que deu os mandados de busca e apreensão, mandados de sequestro de bens. A então, polícia portanto, legislativa tinha que ter sido avisada com antecedência dessa operação? Eu vejo que isso é uma polêmica que foi colocada, mas o mandado expedido pelo Supremo Tribunal Federal foi para a Polícia Federal. E aí a Polícia Federal, o que ela faz? Ela chega em relação ao proprietário do bem e mostra o mandado a ser cumprido. Claro, repito, se houve alguma situação em que alguém se sinta lesado, atendido nos seus direitos, represente para nós, o Ministério da Justiça, que nós acionamos a corregedoria da Polícia Federal para apurar e punir. Mas, em princípio, ali foi o cumprimento de um mandado expedido para a Polícia Federal. E, como tal, foi executado. Entre. O senhor disse que tem essa, esses comentários esquizofrênicos, né? Uma hora o senhor. É verdade. É... É fraco e não, e não, <laughs> e não controla o, o trabalho da Polícia Federal. Noutra hora, está usando a Polícia Federal para desviar a atenção daqui e, e atacar é os, a, a oposição. É, o senhor já recebeu pedido de interferência com o trabalho da Polícia Federal? Nunca. Em que sentido? Nunca ninguém chegou diretamente e disse isso para mim. Aliás, se, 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 se tivesse dito isso, seria repelido prontamente. Eu não aceitaria jamais. O que eu vejo pela imprensa. Gente fazendo crítica aqui, crítica ali. E não é diria, uma prerrogativa minha, não. porque os e ministros da justiça tam, a presidente sofreram. também nunca fez nenhum comentário? Jamais. Ao contrário. A ordem explícita que eu tenho da presidente Dilma Rousseff é garanta a autonomia da investigação, cumpra a lei. Se houver abusos, haja essa é a orientação que ela sempre me deu. Agora, ministro, houve uma reunião é, logo antes da, da viagem da presidente Dilma para os Estados Unidos. Houve uma reunião entre ela, o senhor, o ministro Aluízio Mercadante, o ministro Jacques Wagner. Ela até é, é, atrasou a viagem para os Estados Unidos. É, o que, que ela, o que, que ela cobrou? No, o, que, o que saiu na, na imprensa foram foram coisas assim, palavras bastante fortes que teriam sido direcionadas ao senhor, como quem, quem como, como quem pedindo realmente que o senhor controlasse esse fluxo de informações que saem da, da, da Lava Jato. O que, que aconteceu exatamente naquela Olha, reunião? essa versão que saiu na imprensa é um verdadeiro absurdo. Eu até fiquei, assim, perplexo, porque as jornalistas que fizeram a matéria são pessoas sérias, pessoas idôneas. Agora, alguém inventou uma versão fantasiosa que chega até a ser ridículo, que pudesse ter acontecido aquilo. O que houve ali foi uma reunião de avaliação, onde nós avaliamos o que estava acontecendo, eu dei as explicações devidas da tramitação, nada além disso. Mas aí você sabe como é que é a vida. Alguém criou uma invenção e algumas pessoas acreditaram. Alguém como inventou é que é trabalhar versão, com a né? presidente Dilma? Olha, eu sou suspeito, Mariana, porque eu gosto muito dela. Né? Eu tenho uma relação, assim, até de, de carinho, de afeto, de amizade com a presidenta. Ela é uma pessoa dura, firme isso às vezes espanta um pouco as pessoas, porque as pessoas não estão muito acostumadas a serem comandadas por mulheres. Né? Eu, eu tenho um costume. É, o país é um pouco machista é, mesmo. Um pouco não, é muito. Né? Eu, eu tenho uma, uma característica da minha vida, Mariana: eu sempre fui comandado por mulheres na minha vida profissional. Eu fui secretário da primeira prefeita de São Paulo, a Luiza Nundina. Luiza Nundina. Né? Fui é, presidente da Câmara de São Paulo quando a prefeita era Marta Suplicy e hoje sou ministro é, da primeira mulher presidente da República. Então, eu, eu sempre convivi muito com poderes de mando feminino, digamos assim. E acho que a presidente Dilma Rousseff, às vezes, é, sofre preconceitos, sim. Ela sofre com o machismo do brasileiro? Com a má compreensão de uma mulher que comanda com firmeza. Eu acho que sofre. É, se espera que a mulher tenha um certo tipo de comportamento que seria incompatível num cargo com a presidente da República. E a presidenta comanda comanda com firmeza, com vigor, com seriedade e com honestidade. E reclamou que você acabou com a viagem dela? Imagina, isso é uma fantasia que eu até ri quando li. Não sei de onde saiu uma história como essa, Mariana. De qualquer forma, o senhor se sente desgastado no governo? tem, Houve. De vez em quando se fala na sua saída do governo. É, é que nem técnico que está durante muito tempo em time de futebol, de vez em quando fala na, na, na saída. Então, estão falando cada vez mais constantemente nisso. O senhor está desgastado? Até quando Olha, o senhor resiste? Eu vou te dizer o seguinte, muito franca e lealmente. É, eu sou o um ministro que ficou mais tempo, em período democrático, no Ministério da Justiça. É, é, normalmente é curta a permanência de um ministro da Justiça. E é um caso, cargo que desgasta desgaste ele é tenso, tem esse tipo de crítica esquizofrênica. Mas eu te digo o seguinte... A eu... gente tem uma, uma charge olha aí, olha aí. que saiu no Globo do Caruso. Mas o ministro da Justiça tem uma vocação para ser Cristo muito forte, viu? <laughs> ser crucificado. É, mas te digo o seguinte, muito, muito francamente, é, há um desgaste pessoal? Há. Não há ministro da Justiça que depois de um certo tempo não esteja desgastado. Porém, eu fico no cargo... Enquanto a presidenta quiser e enquanto eu achar que eu contribuo para o projeto que Dilma representa, que eu acredito, que eu defendo, se algum dia ela achar que eu não devo ficar, ou que eu achar que não contribuo mais para o projeto, saio e vou defender o seu projeto onde eu estiver, como cidadão, é, como pessoa que acredita é, numa proposta que o Brasil vem tendo nos últimos anos ah. e representa profunda Sobre transformação. Sobre seus planos para o futuro, a gente recebeu também pelo Twitter algumas perguntas. E Sim. o Moisés Ribeiro quer saber se o senhor vai ser candidato ao governo do estado de São não, Paulo. Não. Eu sou, sabe o que é que eu sou candidato, Mariana? Eu sou candidato a, a voltar a advogar e investir na minha carreira acadêmica. Eu tenho pós-graduação na Universidade de Salamanca, em curso. Né? Eu gosto de ser professor, eu gosto de estudar, eu gosto de escrever. Então, quando eu sair do Ministério da Justiça, pode ter certeza. Né? Eu vou me dedicar novamente à minha vida acadêmica e advogar para sobreviver. É o plano B, depois que foi aprovada a Lei dos 75 Anos, e aí a presidente Dilma não vai mais poder indicar a um ministro <laughs> não, para o Supremo? Esse é o plano A, já era na época. Eu nunca pleiteei para o Supremo Tribunal Federal. Eu sei que pode parecer estranho isso, porque acho que é o sonho de qualquer estudante de Direito, é, chegar à Suprema Corte brasileira, mas a minha vontade real, sincera, que eu te falo com franqueza, Mariana, é me dedicar à minha vida acadêmica. Eu gosto muito dela. Precisa ganhar dinheiro também, né? É, e aí advogo para isso, né? Quer dizer, é, tem uma fase da vida que a gente precisa né, botar um pouco uh, Guardar as contas em dia. Mas o senhor que no, continua no, solteiro, que né? Continua solteiro. Hoje parece que no solteiro. Supremo ganha bem, ministros. Eles, eles agora votam aumento aí para o judiciário. Sabe? Tá, parece que o judiciário está tá pagando não, bem. um lugar tão bem assim não. E eu te falo o seguinte: o pouco que eu tenho na minha vida de patrimônio foi o período que eu estava fora da política. Ou seja, a vida pública no Brasil ela é prazerosa. Você pode fazer aquilo que você é, acredita. Agora, quando você age com honestidade, te garanto, você não fica rico não. Mas Tanto o político ficando rico, mas aqueles que agem com honestidade. Então, o que, que a gente pode concluir disso? Pode concluir que é muito importante atuar na vida pública com honestidade, porque você terá consciência tranquila e quando sair aí sim você pode se dedicar licitamente a ganhar dinheiro. Eu falei do judiciário, Mariana, para puxar a pergunta aqui do Fernando Carneiro, que ele está perguntando qual a razão do encontro secreto em Portugal. É, o senhor explicou que foi um encontro com o presidente do Supremo Tribunal Federal, Ricardo Lewandowski, a, e a presidente Dilma, para tratar justamente dessa questão Exato. do aumento. agora. Não, foi secretinho, é, porque foi, não estava na agenda de ninguém. Mariana não foi nem secretinho, secretinho. foi publicão. Tá ah. certo? Porque, na verdade, o presidente tinha, Lewandowski tinha pedido um encontro para a gente logo depois que foi votada a lei. A presidenta estava tava no México. Eu tentei marcar assim que ela chegou, não consegui. Quando nós conseguimos uma brecha, ele tinha ido para Portugal, num encontro que eu ia, ele ia fazer a abertura, eu ia fazer o um encerramento. E aí, conversando com a presidenta antes de ir, eu propus para ela, presidente, por que nós, já que só vai parar necessariamente para abastecer seu avião na Europa, e ia eu previsto era Lisboa, por que, uhum. que nós não paramos em Portugal? Ela falou, é ah, uma ideia. Eu liguei para o presidente Lewandowski, que já tinha chegado em Portugal. Ele falou, olha, mas Lisboa não dá. Propus para ela, vamos fazer no Porto, que é mais perto de Coimbra, e nós temos que no dia seguinte eu e Lewandowski para o Porto, tinha um almoço de um encerramento, uma coisa desse tipo. Confirmei isso quando cheguei em Coimbra. Aí liguei para a presidenta, ela falou: não, fechei, vamos lá. Todas as pessoas do seminário souberam, estavam três ministros do Supremo, vários ministros do STJ, nós falamos que íamos para Portugal. Foi um carro da embaixada que nos levou. Quando cheguei no hotel, tinha um jornalista que me cumprimentou, nada de secreto. Nota de Nada de secreto. O senhor, o, senhor e jura, você... o senhor jura que, em hora nenhuma, as expressões lava-jato e impeachment surgiram nessa conversa? <laughs> não, não foi tratado disso. Vocês podem achar estranho, mas quando você fala de chefes de poder, há um protocolo. Né? Você não vai tocar em assuntos que, evidentemente, tragam constrangimentos lado a lado. As pessoas se respeitam quando presidem instituições. Bom, fica então só a nossa curiosidade, né? Vamos ver o que, é que as pessoas na rua têm a perguntar, então. Vamos para lá. o ministro da Justiça, é um dos Vamos momentos lá. aqui do nosso programa. Vamos ver. Programa. O senhor, nesses últimos anos, parece que não tem sido, não tem sido, é, exercido influência sobre Polícia Federal. Os delegados, parece que fazem o que eles querem. Não tem assim, é, não segue as diretrizes do ministro da Justiça. O que o senhor poderia me dizer sobre isso? Eles seguem as diretrizes, investiguem com liberdade e não descumpram a lei. Quando eles descumprem a lei, eu ajo. Quando eles estão investigando, eu garanto a liberdade, porque não cabe ao ministro dizer investigue o inimigo e socorra o amigo. Jamais. A investigação tem que ser impessoal e essa é a minha diretriz. E eles têm cumprido. Quando não cumprem, quando agem contra a lei, existe a corridoria e eu sou mão pesada nos processos disciplinares. O Guilherme Macalossi, pelo Twitter, disse que na CPI da Petrobras, no seu. No seu... Depoimento o senhor se referiu a alguns crimes como equívocos e ele achou estranho que o ministro da Justiça reduza crimes bilionários a um simples erro. Afinal, ele quer saber o escândalo da Petrobras é um equívoco ou foi um crime contra o erário? Eu me lembro de ter falado de crime como equívoco. Se é crime, é crime, se é equívoco é equívoco. Né? Ou seja, quem praticou crime tem que responder por ele. Se é um equívoco, uma situação de condução errada, né, não havendo tipificação criminal, não pode ser punido. Eu não me lembro de ter associado as coisas, talvez não tenha sido claro no meu depoimento. Mas se é crime, que se puna como crime. Vamos ver mais algumas perguntas da população. Vamos lá. Eu queria saber do, do ministro qual que é a posição dele em, em relação a essa questão da redução da maioridade penal. Né? Eu sei que ele é do PT e líder do PT que foi aqui na Câmara Municipal, eu pergunto para ele: Por que que o PT é contra a maioridade penal? Olha, não é só o PT, mas eu eu e vários setores somos contra a redução da maioridade penal, por, por várias quê? razões, sintetizo. Primeira: não há nenhum estudo no mundo que demonstre que a redução da maioridade penal reduz a violência, ao contrário, aumenta. Todos os estudos mostram isso. Por quê? Porque quando você trata jovem como adulto, ele efetivamente perde muito da possibilidade de ser recuperado. Então, recentemente, o Departamento de Estado americano mostrou que sempre, numa nota técnica, sempre que ocorre isso, a violência aumenta. Mas a população brasileira é a favor da redução da maioridade penal porque é. ela tem uma sensação de impunidade muito grande quando vê que os crimes são cometidos por menores e às vezes. Propositadamente, esses menores são aliciados para o crime porque sabem que não serão punidos. De que maneira a gente consegue resolver isso sem reduzir a maioridade penal? Mudando o estatuto da criança e do adolescente, como o Senado aprovou agora com o apoio do governo. É até um projeto do senador Zé Serra. Ou seja, nós temos que tratar o jovem com uma legislação própria e o adulto com uma legislação própria. O que não quer dizer que a gente incentive a impunidade. Hoje, pelo ECA, nós temos um prazo de internação de até três anos que me parece pequeno, quando se trata de crime grave. A proposta que foi feita diz o seguinte, quando se tratar de crime uh, hediondo, praticado com violência ou grave ameaça, vamos aumentar para até 10 anos. Aí o juiz arbitra em cada caso. Casas diferentes, não são em presídios comuns, tratamento diferenciado para ver se recupera o jovem, coisa que no Brasil não está funcionando. Então nós temos que melhorar isso, para que o jovem possa ser recuperado e para que quando sai não volte a delinquir. Outro dado, Mariana, se nós... Reduzimos a maioridade penal, haverá um colapso no sistema prisional brasileiro. Um colapso. Nós já temos mais de 200 mil vagas de déficit. Se nós re reduzirmos a maioridade penal, nós vamos ter mais de 40 mil jovens entrando no sistema. E eu tenho 400 mil mandados de prisão para cumprir. Explode o sistema. A gente tem em algumas, anos. algumas dúvidas exatamente sobre isso. Vamos ver o que, que a lá. população está perguntando. Ministro, eu gostaria de saber o que dá para fazer para melhorar. O sistema prisional brasileiro, já que a gente veio uma festa de celulares, tem alguns presídios que a gente tem notícia até com churrasqueira. Ministro, o senhor, como professor universitário, o que o senhor diria para a gente sobre o sistema penitenciário? O senhor não acha que hoje o sistema penitenciário é a universidade do crime? Olha, o usou a, a, usou a expressão que eu uso sempre. Os nossos presídios são verdadeiras faculdades de criminalidade. São superlotados. Nós temos uh, muito mais pessoas presas do que as unidades comportam. Nós temos só para ser, ficar alarmada, Mariana, o índice de contaminação numa unidade prisional ele é 60 vezes mais em HIV do que acontece nas ruas. Então, a possibilidade de uma pessoa presa contrair HIV é 60 vezes maior do que se ela estivesse solta. Ou seja, são verdadeiras masmorras medievais, como eu costumo dizer. O senhor disse e, uma vez que preferia morrer, que preferia eu, eu estar disse, morto. Eu falei a... o seguinte: tirando exceções, porque há presídios brasileiros que são exceções, mas a regra é que são verdadeiras escolas de criminalidade. E, certa vez, usei uma frase com contundência, né, e fui muito cobrado por isso, mas eu volto a usar. Às vezes a pessoa sente vontade de morrer do que ficar preso num lugar desse, em que ele vai ser violentado, em que ele vai ser contaminado por AIDS. Ou seja, são violências é, que atingem no âmago de uma pessoa e que nós não podemos aceitar jamais. Ora, é para esses presídios que nós vamos colocar os jovens que tem que ser recuperados, para que eles saiam depois contaminados por AIDS, para que é, não sejam recuperados jamais, para que entrem pequenos delinquentes e saiam verdadeiros Uh, uh, membros de crime organizado, porque a violência que nós temos na rua é comandada por, de dentro dos presídios por muitos chefes de crime organizado. Por que aqui no Brasil é, não, o preso não trabalha? Não tem trabalho forçado? Não tem não é trabalho forçado, mas nós temos que estimular o trabalho, Mariana. É. E nós estamos com programas para isso. Estamos levando saúde... É sem infraestrutura, estamos... assim já resolvia dois problemas. É, veja, é, só. É, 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 é tudo errado. Nós precisamos é, melhorar o nosso sistema e não piorar o nosso sistema, como aconteceria com a redução da maioridade penal. Ou seja, o problema não está em, eh, em reduzir a maioridade penal. Nós temos que melhorar o tratamento do jovem delinquente e melhorar as nossas unidades prisionais. Vocês estudam e veem, por exemplo, nos Estados Unidos, em quase metade dos estados, o sistema prisional é uma, é uma coisa... É, é privado, são empresas que, que funcionam. As, as prisões são empresas é, e dão lucro. É, existe a possibilidade existe. de fazer pelo menos uma parceria? No Brasil, nós já temos parcerias público-privadas no âmbito de presídios. Há muita dúvida do ponto de vista se o custo compensa ou não. O que me parece que é a melhor alternativa, Maniana, é o seguinte: quando você tem pessoas que não precisam estar presas, mas podem sofrer outras sanções penais que são mais eficazes, vamos optar por isto. Às vezes, a monitoração eletrônica pode ser mais eficaz, porque se eu coloco uma pessoa que praticou um crime pequeno atrás das grades, essa pessoa vai ser violentada, ela vai ser cooptada por organizações criminosas, ou seja, entra lá pequeno delinquente, sai grande delinquente. Então vamos separar as coisas. Aliás, só para você ter uma ideia, Mariana: o Brasil é o quarto país do mundo em população carcerária. Claro. Todos os países que estão na frente Estados Unidos, Rússia né, é, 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 estão investindo na diminuição. Da, unidade, da, da quantidade de pessoas presas, investindo em penas alternativas. Por exemplo, os Estados Unidos diminuiu 10%, a Rússia diminuiu 25%, o Brasil nos últimos anos aumentou 33%. Ou seja, é, cresce a violência e cresce o encarceramento. E as pessoas acham que é encarcerando que se resolve. Resolve em alguns casos, em outros casos não. Então o que nós temos que fazer? Seguir o exemplo destes países e ter mecanismos penais mais eficientes que permitam. Nós temos menos presos e pessoas que, Cumpram apenas em situações mais eficazes. Falando, falando em aumento de crimes, em mais presos, vamos voltar para o tema da corrupção. Existe uma sensação de impunidade no Brasil. O brasileiro Existe. sente isso e está cansado disso. É Posso acrescentar é... um dado? Vai lá, hum. Mauro. São, é, é, só na duração do nosso programa aqui, que leva em torno de uma hora, seis pessoas vão morrer assassinadas no é Brasil. verdade. É, são de 50 a 60 mil mortes, mil homicídios por ano aqui no Brasil. Sem falar nas 40 e tantas mil pessoas que morrem em acidentes de trânsito, que também é um outro absurdo. É uma guerra que a gente está enfrentando. E é, você falou em, em impunidade, é, a gente sabe que entre 5% e 8% apenas dos homicídios são esclarecidos aqui no Brasil. As estatísticas não são muito é, é, não são muito precisas, mas é mais ou menos por aí. É, eu Ouvindo o senhor falar, o que nós temos que fazer, o que nós temos que fazer, me dá um pouco da sensação, ministro, que o senhor está na oposição e o senhor está no governo. Não. O que o governo está fazendo? Olha, o que o governo precisa fazer é o seguinte: em primeiro lugar, a segurança pública, na maior parte das atribuições, pertence aos Estados, não à União. O que não quer é tirar a minha responsabilidade, porque nós temos que induzir políticas. Inclusive, a presidenta Dilma Rousseff quer mandar nos próximos dias uma proposta de emenda constitucional para o Congresso que dê o maior protagonismo para a União em área de segurança pública. Agora, o que fazer? Primeiro, tua pergunta já é quase uma resposta. Fazer com que os Estados melhorem o plano da investigação criminal. Nós temos que investir mais em perícia. Nós, não, nós temos que, diante do crime, ter punições. Temos que melhorar as nossas polícias. Temos que combater eh, práticas que são nocivas muitas vezes dos nossos órgãos policiais. Temos que agir de maneira integrada, Polícia Militar, Polícia Civil, Ministério Público, Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal. Como aconteceu na Copa do Mundo, onde nós demos um exemplo de segurança pública. Sobre isso, a minha pergunta como anda a digitalização do judiciário e a unificação dos bancos de dados entre os estados. É importante e ter essas fundamental, informações. Fundamental, porque você sabe que no Brasil, a demora da prestação jurisdicional, a demora da, da, da condenação, a demora da sentença, é o que gera a sensação de impunidade. Então, nós temos que investir no processo eletrônico, na informatização, nas, nos dados Oh, vou falar uma coisa para você, Mariana. Você sabe quando eu assumi o Ministério da Justiça? E eu não sabia isso, hein? Embora eu tenha sido deputado oito anos. É, o Ministério da Justiça não tinha dados sobre onde ocorriam os crimes. As nossas estatísticas eram feitas por dados do sistema SUS, do sistema de saúde, que é inapropriado para a segurança Ou pública. Ou seja, se alguém toma um tiro e vai é, para um hospital, aí isso entra no. Entra no... e com dados. Se ele tomou um tiro numa cidade e foi atendido em outra, no meu registro vem onde ele morreu, onde ele foi atendido. E não Onde efetivamente ocorreu o delito. Então, nós criamos um sistema em 2012, por uma lei que o Congresso Nacional aprovou, um sistema nacional de informação estatística e segurança pública. Que, ao final deste ano, depois de um grande trabalho que o SERPO desenvolveu, vai permitir nós sabermos, quase que em tempo real, onde ocorrem os delitos. É, porque isso nós tivemos que harmonizar com os estados, porque são os estados que desenvolvem essa atividade policial. Agora e acho ministro. que será um grande dado para a ação de segurança pública. Quando eu estava falando da impunidade e do brasileiro estar tá cansado dessa sensação, na verdade era para a gente voltar a falar de Lava Jato, porque o Luiz Henrique no Twitter pergunta se é justificável que os políticos eleitos tenham tantos privilégios nos processos judiciais. Quer dizer, os políticos quando aparecem, é, às vezes em alguns determinados casos não podem ser julgados ou não podem ir para a justiça comum ou conseguem protelar protelar até prescrever é justo isso vamos diferenciar privilégio de prerrogativa necessária para o exercício da função eu acho que essa é uma discussão profunda e que nós temos que refletir sobre elas às vezes aquilo que pode parecer um privilégio pode não ser exemplo Muitas pessoas veem o foro privilegiado né, como um privilégio. Ah, o, o, o político Mas que tem o nome já diz como... foro privilegiado. É um privilégio, mas em que dimensão que ele é? Você é julgado numa instância só, no Supremo. Veja o caso do Mensalão, por exemplo. Se alguns tivessem sido condenados em primeira instância, teriam direito a recorrer para o Tribunal Estadual, depois para o Superior Tribunal de Justiça, depois para o STF. Foram julgados praticamente numa única instância. E muitos reclamaram. Não entrando no foi justo, foi injusto, mas muitos reclamaram. Ora, eu não tenho ninguém a recorrer, quer dizer, eu não tenho ninguém que possa rever. Inclusive houve até quem dissesse não, está tá incorreto, tem que existir sempre um julgamento com possibilidade de recurso a outra corte. Então, aquilo que é um privilégio nem sempre é um privilégio do sentido pejorativo da expressão. É algo que é necessário para o exercício da função. Sob esta ótica, vamos discutir o que é certo ou errado. Claro porque é, eu acho muito importante acabar com toda e qualquer situação de privilégio indevido, mas prerrogativas que são naturais e importantes para o bom exercício da função, eu acho que isso é necessário até para a democracia. É porque em, uma, em um país com essa sensação de impunidade é, algumas pessoas, algumas personagens, é, por exemplo, o ministro Joaquim Barbosa é, do Supremo, ou agora, mais recentemente, é, o juiz Moro, eles acabam aparecendo como heróis. Você sabe uma coisa que eu aprendi na minha vida política, é que a política não se faz através de heróis, nem as mudanças se fazem através dessa personalização e de mitificação de pessoas. Você acha pessoas... que o Brasil não precisa de um Salvador da Pátria? Em hipótese nenhuma. A nossa salvação da pátria é a democracia, é o debate plural, é a transparência, é a criação de mecanismos que a sociedade permite, que permite a sociedade controlar o que acontece e a busca de nós evitarmos certas situações de passionalismo, porque no Estado de direito nós não podemos conviver com uma arena romana. As pessoas não podem ser julgadas e execradas pelo simples fato de uma pessoa, de um delator, de alguém dizer ela é culpada, porque ela pode não ser. Um delator pode mentir, ele pode falar a verdade, ele pode dizer meia-verdade, ele pode omitir. Então, estas situações todas têm que ser percebidas sob um crivo democrático de que ninguém pode ser condenado antes de um processo onde de direito de, tenha direito de defesa. Isso me parece claro. Agora, como o Brasil está mudando muito velozmente, no passado se acobertava a corrupção, hoje os mecanismos criados nos últimos dez anos permitem que se coloque luz sobre a corrupção, as pessoas ainda não perceberam que nós não podemos atingir a honra de, de quem quer que seja, condená-las. A presidente até que da Câmara, Eduardo Cunha, se sentiu bastante atingido pelo vazamento da última delação, da, do depoimento, e radicalizou agora. Qualquer Declarou pessoa, que a pessoa. Oposição... Olha, veja, vamos, vamos ser sinceros: qualquer pessoa que seja atingida sem poder fazer seu direito de defesa, esteja certo ou esteja errado, é natural que ela reaja, e reaja até com emoção. O que nós não podemos jamais ter é esta emoção transbordando o limite da indignação pessoal e atingindo as instituições. Acho que aí não, não se pode. O presidente da Câmara, Eduardo Cunha, pôs alguns tweets. O senhor usou essa rede social há um tempo, não usou? Há um Twitter? tempo, quando eu era deputado, eu usava muito. Como ministro da Justiça, com um não. Como ministro, eu prefiro ficar mais contido e falar a coisa certa depois de ter pensado bem. É, porque depois de um jantar pode tomar um vinho, estar com o telefone <laughs> na mão, twittar. Da atenção, Olha, esses são os tweets do, do deputado Eduardo Cunha, é, que rompeu formalmente com o governo, e assim que rompeu, no dia seguinte, já mandou instalar duas CPIs e já pediu para o Jair Bolsonaro... Dá andamento nas, ao, impeachment. Nos, ao impeachment da presidente Dilma. É, ele ainda tem condições de continuar você, como presidente eu da eu casa? Eu digo a você o seguinte, eu acho que uh, o presidente Eduardo Cunha tem totais condições de presidir a Câmara. Eu não acredito que num momento de indignação ele vá assumir uma postura de criar uma crise institucional no país, de querer retalhar o governo por uma questão em que ele é pessoalmente atingido. Duas CPIs e um pedido de impeachment não lhe parecem retaliação? Pode ser um momento, né? As pessoas reagem, são humanas. Nós temos que compreender isso agora. As instituições é que não podem permitir que uma às vezes uma insatisfação pessoal, um inconformismo pessoal seja traduzido em ações que obviamente não condizem com a democracia não condizem com o Estado de Direito. O, o PMDB, não isso. por enquanto, é, o PMDB diz que essa é uma é, decisão pessoal do Cunha. O PMDB teve uma postura muito saudável, muito madura, a meu ver, eu vi a nota hoje do PMDB. Ele é um partido aliado que integra o governo. O vice-presidente da República, Michel Temer, que é uma pessoa extremamente equilibrada e tem tido um papel fundamental no governo, é, acho que compreendem a situação que está ocorrendo. O presidente Eduardo Cunha tem uma postura pessoal, tem que ser respeitada. O que é importante é que jamais as insatisfações momentâneas, as raivas que resultam em certos momentos, se traduzam em políticas que afetem a estabilidade de um país. O argumento dele é de que foi o próprio governo que possibilitou o vazamento dessas denúncias contra ele. Eu só posso acreditar isso num momento, às vezes, de indignação que nós temos que respeitar. Porque é inadmissível que se imagine que uma delação premiada, que é coletada pelo Ministério Público, Sob a coordenação do Procurador-Geral da República, que tramita para um ministro do Supremo Tribunal Federal, do quilate do ministro Ailuz tenha tido algum tipo de componente do governo em relação a isto. Especialmente quando pessoas próximas ao governo, próximas do partido da Presidenta Dilma e do meu, também estão sendo investigadas. Ou seja, não tem sentido isso, não tem lógica a isso. Reputo isso apenas a uma, a uma indignação legítima de quem se julga atingido. Mas que, repito, jamais poderá traduzir essa indignação em ações concretas que desestabilizem as relações políticas e a democracia do país. O PMDB essa semana, antes dessa atitude do, do, do Eduardo Cunha, é, já tinha comunicado que vai ter candidato próprio à eleição de presidente da República, que é só em 2018. 18, é. É, quer dizer, ainda tem três anos e meio. É, mas não, já tinha sinalizado que essa parceria mas acabou. Isso é um direito. É. Veja, os partidos têm direito a lançar seus candidatos próprios no que acham que querem. Isso é normal. Isso é da democracia. Né? E não vejo nenhum problema nisso. Né? A, a, a conjuntura vai dizendo quem deve ser candidato, nós temos muito tempo até as eleições, isso pode acontecer e é legítimo que ocorra. O que nós não podemos ter jamais é certas situações pessoais é, serem traduzidas em ações incionais. Isso realmente é algo que não se admite no Estado de Direito. A gente tem essa questão da, do, do, do pedido de impeachment. Mas a gente sabe que, que a grande questão que paira, e é, e é por aí onde o, o Eduardo Cunha pode, é, de fato, complicar a vida do governo, é a questão das contas do governo em 2014, que estão lá sendo analisadas pelo Tribunal de Contas da União. É, qual que é a sua posição a, a esse respeito? É, isso realmente pode acarretar num processo de impeachment? Não digo no impeachment em si, mas num processo de impeachment no Congresso? Do ponto de vista jurídico, não há... Menor possibilidade disso. É, em primeiro lugar, eu não creio, e falo com muita convicção e sinceridade, no episódio que se examina não houve nenhuma ofensa à lei de responsabilidade fiscal. A lei de responsabilidade fiscal proíbe operações de crédito entre instituições financeiras governamentais e o Poder Executivo. Ali não houve operação de crédito. Foram contratos de prestação de serviços em que houve atraso de pagamentos, não é empréstimo. Se, fosse, se não fosse assim, toda vez que o empregador atrasa o pagamento do empregado, é como se efetivamente empregados estivesse emprestando dinheiro ao empregador. Não, não tem sentido isso, não tem lógica jurídica nenhuma. E mesmo que eventualmente não fosse assim, essa conduta não pode ser imputada à presidente da República. Já outros agentes disseram que foram os responsáveis. Então, nós estamos plenos luz de uma possibilidade de condenação da presidente e da possibilidade de uma proposta juridicamente aceitável de impeachment. Razão pela qual eu não creio que é, isso vá acontecer, é, é impossível que aconteça num Estado democrático. O sabe... Denis Mori diz que, quando o senhor afirma que as denúncias não vão atingir a presidente Dilma, o senhor está agindo mais como advogado dela do que como ministro da Justiça. Ele quer saber de onde vem essa certeza. Da convivência do governo e da convivência com a presidenta Dilma Rousseff. Eu convivo com a presidenta diariamente, e fui um dos coordenadores da sua campanha em 2010, sei da sua retidão, sei da sua, do seu compromisso com a coisa pública, sei da sua honestidade, portanto eu falo com franqueza, é a pessoa Zé Eduardo Cardoso, conhece a pessoa Dilma Rousseff, que convive com ela e que jamais recebeu uma ordem para impedir qualquer investigação ou para manipular ou para utilizar um subterfúgio para coibir a ação investigatória da Polícia Federal. O presidente Dilma Rousseff é uma pessoa honesta, nunca passaria perto de qualquer ato de improbidade e é disso que vem a minha convicção. O senhor conviveu bastante com o presidente Dilma, conviveu bastante também com o presidente Lula. Ele volta em 2018? Não sei, é uma decisão dele. O presidente Lula é um dos maiores líderes que essa história, que a história do Brasil já teve. Eu tenho uma admiração e um respeito pelo presidente é, incomensurável. E tenho absoluta certeza que, se ele quiser ser candidato à presidência da República, ele será e terá muitas condições de voltar a governar o país. Ministro, o senhor falou do, da questão do impeachment do ponto de vista jurídico. É. É, mas e do ponto de vista político, num momento em que o governo está bastante fragilizado no Congresso? Eu lembro ao senhor que o, o ex-presidente Fernando Collor, hoje senador, no final das contas foi absolvido lá no, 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 no Supremo Tribunal Federal e perdeu o cargo. Do ponto de vista político, não há risco? Veja, o processo de impeachment numa democracia e presidencialista, ele é um processo, como dizia o ex-ministro do Supremo, Paulo Brossar, um processo de natureza jurídico-política. Ele não é só um juízo de conveniência política, o afastamento do presidente, porque isso é o que acontece no parlamentarismo. Né? Você, o primeiro-ministro pode cair quando não for mais conveniente, quando tiver mais base de sustentação no parlamento. No presidencialismo, o impeachment, ele decorre de, da conjugação de dois fatos, pressuposto Fático jurídico, ou seja, algo imputável ao presidente, do ponto de vista de uma má conduta, e uma avaliação de inconveniência política. O que eu estou afirmando é que não se pode, na condição do presidencialismo, apreciar conveniência política se o fato jurídico imputável delituoso não ocorreu. Claro, no caso do presidente Collor, houve um fato imputável a ele e, com base nisso, se fez um julgamento político. Houve a consumação do impeachment. Este fato, porém, depois, mais tarde apreciado pelo, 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 pelo judiciário, não qualificou crime ou não revestia-se de provas para qualificar crime. Vamos ter claro Se que... Se quiserem as... procurar um fato, acham? Não acham. Quanto à presidente Dima, não acham, não há fato imputável a ela. Se quiserem forçar a barra, isso será algo que juridicamente revestirá ou durará um golpe. E no Brasil as instituições são fortes, elas não aceitam mais golpes. Chega de golpe no Brasil, já vivemos muito tempo de ditadura e não adianta querer travestir uma situação ilegítima dizendo que tem base jurídica quando não tem. A gente já volta daqui a um pouco, vamos para um pequeno intervalo. A gente já volta com o ministro José Eduardo Cardoso. Estamos ao vivo com o ministro da Justiça, segundo a Helena Stefanovitz no Twitter. É o ministro da Justiça, charmosão e lindão. Gostei dessa. Solteiro? Gostei, gostei. Solteiro, Cardoso? Poxa, eu vou dormir hoje com ego. <laughs> e saiu do Twitter, né? Parou de tuitar, já podia conhecer a Helena Pô, numa que pena, dessas. Helena, Melhor tá que, que Tinder. <laughs> Quando o senhor era vereador, andava pelas ruas aqui de São é. Paulo. As pessoas confundiam o senhor com o Tony Ramos na rua. Me lembro dessa história. E é, depois conhece o Neves mais tarde. Conhece também? É, nossa, me confundiram muito com essa. E eu tenho, tenho até uma brincadeira com essa, apesar de toda a divergência, uma relação pessoal até boa, mas algumas vezes. Hoje me confundem com ele e ele é confundido comigo. Então, tem até algumas piadas engraçadas aí. Tipo? O Aécio, uma vez, numa, subindo num avião, me contou ele, du duas delegadas da Polícia Federal chegaram para ele e falaram, ministro, nós queremos aumento. Ele disse, já está dado. <laughs> Depois se vira, né? <laughs> Aqui no nosso programa, a gente costuma colocar algumas fotos, álbum de família, algumas fotos da infância. Vamos ver o ministro José Eduardo Cardoso, se era charmosão e lindão quando era bebê. Era Olha fofinho. Lá, bochechudo, né? <laughs> um aninho aí, nem isso, né? Nem isso, acho que uns meses aí. Bem novinho. É. Filho único, Cartoso? Filho único. Filho único. As pessoas adoravam pegar minha bochecha, manhã, eu ficava bravo. Mas você se lembra disso? Não, não nessa fase. É. Mas mais tarde continuava bochechudo, pegava, chacoalhava, ficava irritado. E o que gostava de fazer? Eu? eu que, que lembrança é você certo. tem da infância? Eu, eu, eu sempre, filho único, né? Eu sempre mimado. E, e, e muito cuidado, eu era a única criança da família. Então eu tinha assim, uma infância um pouco só. E desde pequeno eu gostava de ler. Gostava de ler. Depois comecei a estudar piano. Sempre fui um péssimo aluno de piano, um horror. A gente é. tem um piano aqui, depois você vai, você vai tocar um pouquinho pra gente. Você vai perder sua audiência. Não. Um o pessoal uhum. gosta. Nunca tive é, talento a, a na vida, Mariana. A parte musical hoje com José Eduardo Cardoso, Coitado. tocando música popular brasileira. A Rede TV vai ficar brava, vai cair a audiência. Vamos ver. Não isso, não. Vamos ver no Twitter <laughs> o que é que o pessoal está falando. As, as pessoas estão se queixando, ministro, que o senhor eu defende sim. muito a presidente Dilma. Mas eu acredito nela. Não é, não é nem dever de ofício, não. Eu te falo francamente, eu convivo com a presidenta Dilma, gosto da presidenta, respeito a presidenta. Tem, assim, eu me considero amigo da presidenta, embora seu subordinado, disciplinado e leal. Mas eu defendo por convicção. Por Mas ela está isolada. Ela, ela é, esse é o segundo mandato. Sim. No primeiro, ela já devia ter aprendido algumas coisas para usar no segundo. Para não ficar tão isolada. Mariana, eu, olha, uma coisa que eu aprendi a política, ela é muito conjuntural. Você vai lembrar os índices do primeiro mandato dela. Teve momentos que ela tinha uma grande popularidade. Isso é, e já na época eu dizia, quando eu me perguntavam, e essas pesquisas? Eu respondia, são momentos Sucessos ou situações em que você é mal avaliado, isso é da vida política. Tem dias que você está muito bem, tem dias que você está muito mal, isso é da vida. Agora, eu garanto para você: o governo está fazendo aquilo que tem que fazer e ao final do governo dela, ela estará muito bem avaliada. Garanto para você. É, e o momento hoje também confunde é, as denúncias todas de corrupção, é o partido. É, há uma contaminação aí a, também, da impressão que as pessoas têm de partido, uma das coisas de mais inflação momento do país. Vamos ver, tem mais um povo fala na rua? É, vamos ver que tem algumas pessoas que estavam perguntando exatamente sobre isso para o ministro, sobre o fato de ser um ministro da Justiça do partido, do PT. e como, nesse momento tão delicado para o PT, isso faz alguma diferença? Pegou pesado? Vamos ver Uma. o que dizem as pessoas na rua. Eu nunca vi tanta corrupção como está tendo agora. Eu sei que o senhor apoia o Partido dos Trabalhadores. E eu queria saber a sua opinião sobre tanta corrupção, tanta sujeira que a gente está vendo por aí. Olha, ele é um petista histórico, fundador do PT, que batalhou muito pela história e construção desse partido. Queria a opinião dele sobre o PT hoje, o que, que ele acha que aconteceu com o PT. E qual vai ser o futuro desse partido? Olha, eu acho que é uma pergunta interessante. Às vezes, quando você luta contra a corrupção, quando você é governo, quando é oposição é mais fácil. Eu já fui oposição e vivi as duas situações, brigando contra a corrupção, é, como oposição e lutando contra a corrupção sendo governo hoje. Né? É, na verdade, quando você é, é governo e evidencia, cria mecanismos de combate à corrupção, você paga uma conta alta, porque isso é associado a você, por mais que você lute, por mais que você seja honesto, é, você acaba pagando uma conta... O mensalão por... do eu, pessoalmente? Mas, veja, sempre que um companheiro de partido teu, às vezes, não age da forma que deve, eu não estou fazendo nenhum pré-julgamento ou pós-julgamento do mensalão, mas quando você vê alguma situação que não foi boa, você sofre. Né? E o PT sempre foi um partido que teve uma bandeira ética e continua tendo uma bandeira ética. Eu, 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 a Marta Suplicy disse que foi uma decepção. A Marta saiu do PT, teve lá suas razões né, para sair, deve ter tido a sua, a sua avaliação para sair, não vou entrar nesse mérito. Mas o PT é, sempre defendeu a ética na política, enquanto o governo federal sempre criou instrumentos para combater a corrupção, continua é, lutando contra a corrupção. Se um ou outro companheiro erra, tem não, que ser punido, um como outro qualquer companheiro, outro. companheiro, mas, por exemplo, quando as pessoas todas na rua dizem o filho do Lula ficou não, milionário. Mas, olha, isso é de uma injúria. Enjo... As pessoas, que, que fato existe? O que foi apurado? Não tem nada, acho que nem investigação existe. Então, é no fundo, olha, hoje na política não é só investigação PT, não. Você é culpado até prova em contrário. Eu, quando deixei de ser candidato a deputado federal, Mariana, eu escrevi isso meus eleitores. Eu, eu sou um cara que viveu com o meu salário a vida inteira. O, o patrimônio que eu tenho, o pouco que eu tenho, foi feito nos anos que eu estava fora da política. E eu percebi o seguinte: quando você diz, ah, você é do, da política, as pessoas uh, diz, uh, te associam como se fosse ladrão. Isso não é correto. Né? Ou seja, é, o fato de alguém ser político. Não, não é correto, mas tem explicação, né? Tem explicação no imaginário coletivo, mas é injusto em relação à pessoa que é honesta. Ou seja, você não pode ser considerado é sumário em relação àquelas pessoas que são honestas. E eu te falei, na minha carta que eu escrevi, Mariana, dizendo que eu não queria mais ser candidato, eu disse: esse sistema político gera corrupção. E é, muitas vezes, o patrimônio que você tem é o patrimônio moral. Subitamente, você é colocado em dúvida, é questionado, sem ter feito nada. É uma coisa que acaba afastando as pessoas é, honestas da vida pública. E eu acho que nós temos que ter clareza disso. Temos que ser menos passionais, menos preconceituosos e mais realistas quando você julga as pessoas, que se dê o direito de defesa a elas, que não se condene até prova em contrário. Mauro. O Leonardo Teixeira está perguntando, ele é da, da, da Polícia Federal, ele está perguntando quais são as propostas para melhorar a carreira. É, tem gente também perguntando se, afinal de contas, vai sair o tal aumento do judiciário ou não. O que, que ficou decidido daquela reunião em Portugal? Olha. Escuta, sobre essa reunião em Portugal, Maria do Carmo perguntou assim: para que fazer fora da agenda, gerando polêmica? Por que não proteger, blindar a presidente? Mas olha, não, não tem nenhum problema de dois chefes de poder se encontrarem do Brasil, em Brasília, em São Paulo, em Portugal, na França. O, foi uma reunião que nós estamos com dificuldade de agenda real. Né? O, o presidente Carlos Lewandowski ia para Portugal, depois ia para Inglaterra, o presidente ia para a Rússia. Quando nós conseguimos uma brecha de agenda, ele estava subindo quase que no avião para ir para Portugal. Um evento que eu ia. O avião da presidenta não tem autonomia de voo, Ia parar em Portugal. Acertamos um encontro. Qual o problema? E eles falaram sobre o aumento do judiciário. Sim. Vai sair, a presidente vai vetar. Nós temos, da forma em que está posto o aumento. Ele realmente está um pouco difícil de, de, de ser aceito porque ele nos compromete financeiramente. E tem o resto do funcionalismo federal também. Então nós temos que buscar uma equação, que é o que está sendo buscado e que foi dialogado entre os dois. Vamos ver como vai ficar, então, esse ajuste fiscal. Eu Vamos vou lá. convidar o senhor para ser a nossa atração oh, musical, já que o senhor disse que piano. Vai cair tua audiência. Vamos ver como é que vai ficar o vai ajuste fiscal e as votações que são necessárias na Câmara, agora com Eduardo Cunha. De, de o quê? Mal humor? O que, que eu chamo? Triste? a chate... eu... Hashtag tá chateado. Está magoado e nós... tá. há que se entender isso, né? O que, que o senhor vai tocar? Eu vou ver aqui. Se eu conseguir ligar o piano, já é um avanço. Ah, aí. meu Deus. Produção. Boa, produção. Como é que liga o piano? Adoro Olha o programa só. ao vivo. O piano Olha... não está ligado. Olha só. Vem, tá Santos. Pode entrar aqui e liga esse piano. Santos, liga o piano aqui. Se bem que fica... Existe essa Agora. preocupação? what Espero que não tenha caído a audiência. Para encerrar, para encerrar, mais um pouquinho. Oh, meu Deus. Eu quero saber é. o seguinte. É uma preocupação um musical, agora né? do governo? É, as votações na Câmara sofram <laughs> algum tipo de atraso? Ainda tem todo esse recesso para digerirem essa história? Tem. Acho que vai passando. Ó. A música hum. até vai dar o tom. Né? Para ninguém mais ficar hashtag chateado. Então, com essa hum. música romântica, a gente termina o programa de hoje. O ministro José Eduardo Cardoso, nossa atração musical e o perfil desta sexta-feira ao vivo para você e com a sua participação. Muito obrigada a todos. Uma boa noite, bom fim de semana. Até a semana que vem. Tchau, Mauro. Tchau, plateia. Tchau.